Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um Lista 10 Banho. Fala, você não está obrigado com o Lucas, a Cher está aqui. Ah, é verdade, não estou obrigado com o Lucas, a Cher só está aqui porque o Lucas está gravando a Passat lá na PQP. Amanhã ele aparece. Amanhã ele aparece, é verdade. Amanhã no caso... Vocês amanhã vão... é sábado, pra eles é sábado. Ah, gente, amanhã vocês aparecem. A gente tá no futuro agora, a gente tá na sexta-feira. Continue. Aqui, tá pra gente. Vocês não querem perder esse Lista 10 que nós fizemos aqui agora. Programa que vai no canal todos os dias ao meio-dia, que são 10 carros importados que nós não compraríamos de forma alguma. 10 carros importados baratos que a gente não compraria. A gente... Se inscreve todos nós. Se inscreve aqui agora no canal, já dá o like pra fortalecer. Você não compraria isso aqui, desculpa. Se eu falar que eu compro, é só mandar embora. Mano, assim, de verdade, se você falar que você compra, eu vou te dar o dinheiro, eu vou fazer você ir buscar. Só que você tá automaticamente demitida, justa causa, se você não conseguir chegar com esse carro rodando aqui. Beleza, feito. Olha, ele mostrou o dedo, tá, gente? Certo. Mano, você não compra essa merda aqui, Cher. Olha isso aqui, Alfa, ó. Olha o estado. Eu li Alfa Romeo pra começar. Então. Mano, olha isso aqui, velho. É, Alfa Romeo 64 está com a correia dentada trocada e freio com flexíveis trocados. Motor e câmbio, ok. Precisa de pintura. Tá bom, esse carro só precisa de pintura. Mano, legal as fotos que ele tirou, hein? As fotos estão bem completas. É, só de pedaços dos carros que não está quebrado. É, exato. Que não. Olha o que tem de barro aqui dentro. Choveu aqui. Cara, se isso for barro, ok. Mas está com cara de ferrugem. Não, de alguma coisa só enchente. Ferrugem. Nossa, pior. É enchente. O cara largou o carro lá na porta aqui, ó. A água entrou tudo aqui, ó. De Santo André? Ô, vou falar uma coisa. Não. Ou seja, se eu buscar o carro é mais perto do que você pensou agora. É verdade. O carro é Santo André? É, Santo André. Que bairro aqui, tá? Vamos ver se não é aquele... Parque das Nações, do lado da minha casa. Do lado da sua casa, olha que bom. Dá pra você chegar talvez até a sua casa já e arrumar uma vaga lá no prédio. Bom, não faço proposta. Não, esse não. Segundo lugar, Audi A3. Duas portas, né? Por que a gente não comprou? Tá pedindo 13 mil. Ó, tampa placa padrão. Foto de print de celular de várias imagens. Ele não... recebe mensagem no WhatsApp, mas ele tem Telegram, deve ser Stage 3. Mano, assim, ó, isso aqui é uma tela do WhatsApp já. É. Pode crer, verde. Mano, assim... Acabou? É. Ó, é uma... Ela é aspirada, excelente estado de conservação, motor 2017, isento de IPVA. Motor 2017. O que é um motor 2017? Não faço ideia. 125 cavalos... Né? Que esse carro teve que trocar o motor, ou fez o motor em 2017, sei lá. Porque ele é... não entendi agora. Também não. Quer fazer proposta? 13 mil. Não, porque 41 é longe pra caramba. Exato, não vai chegar aqui. Pontal do Paraná. Se vocês quiserem aproveitar pra ver 10 carros, 10 BMWs baratas que a gente não compraria agora, clica aqui em cima, dá uma olhada. Clica aqui, ó. Quanto você quer? De baixo. Obrigado. Eu trouxe pra mim. Olha só. Ele não queria, né? Ele não queria. É pra você? Toma. Não, eu não vou ficar aqui. Sextou pra você já? Nada. Quartou. Obrigado, Monster, pelo não patrocínio aqui, mas eu continuo tomando. Exatamente, o pessoal vai me marcar, mas é isso que importa. Mas tem novidade vindo aí. Tem novidade. Mas eu não vou contar pra ele. Bom, em terceiro lugar aqui agora, BMW 95 218. Mano, bonitinho. 218. Você não acha ela bonita? Ela é toda quadradinha. Eu vou ser mandada embora, gente. Você continua falando desse carro. Você não acha ela bonita? Ó, vai derrubar. Para! 218! Não existe essa BMW! Atenção só agora. É, 218. Cara, que existe. O cara acabou de inventar ela. Gente. Bom, seguinte, ó. O cara falou que tá todo original, 174 mil quilômetros. Ele quer 13 conto nessa BMW aqui, toda esbagaçada, 4 cilindros, mano. Estado impecável, mano. Ó, plantão carnaval. Estamos funcionando normalmente, mano. Que carnaval que é esse, né? Agora... A gente tá em Corpus Christi. Já esquece, mano. A gente já tá ou em Corpus Christi. Mano, a gente já passou até o dia dos namorados. Seguinte, proposta, Cher. Vai comprar essa BMW aqui? Gente? Eu acho ela bonita, mas não existe, né? Então, será que ele faz um desconto? 3 mil. 3 mil você 3 paga? Mil, a Cher paga 3 mil na sua BMW. Pra você trazer ela daí, sem eu chamar o Gil pra... Pra dar o dinheiro, né? Em quarto lugar agora, Chrysler Caravan, 1999, 10 mil reais.
Olha só, foto de print de celular em pé. Foto olha de print de celular de deitar. Mano, olha isso aqui. Se você der um zoom na... Primeiro que esse site não deixa dar zoom. Tem que dar parabéns pra esse site aqui, que é, mano, foi feito com... Bom, nem vou falar. Tá aqui, mano. Eu acho que esse é golpe. Não tá dando um golpe. Quero veículo carro super confortável. Quero vender pra dar entrada em um carro menor. Mano, é o seguinte, quer fazer proposta nessa Chrysler, cara? Um grande não, carro. Não, esse golpe aí eu não tô afim de cair. Então, vamos pro próximo aqui. Quinto lugar, da Evu, da Erre, da Evo, da Erru. Quê? Sei lá como é que fala. É ET. Nome, né? Lanos. SX 1.6, 16 válvulas completo. Mano, é um carro que parece um cachorro de rabo cortado. Ele lembra... Dá uma olhada. Ó, ele lembra o Polo, aí lembra o Celta. Nossa, quanta mistura, hein, Cher? Aí lembra um Taurus, aquele ETzinho. Hatch. não, eu não achei esse carro bonito, não. É muito feio, né? Muito feio. E tipo, 15 mil, você compra um Celtinha que é confiável. Tem duas fotos. Tem essa foto de fora, essa foto do painel aqui. Que é a quilometragem. Mecânica toda GM, peças do Cadete, Monza, Corsa, Aston. 174 motor é do Asta GSI 2.0, porém versão 1.6. O motor é do Asta 2.0, mas é a versão 1.6. Peça de Cadete, Monza, Corsa, Astra, é isso que tá escrito ali? Mano, só, eu vou fazer uma proposta. Eu faço uma proposta de 15 reais pra tirar o anúncio do ar. 174 mil rodando isso? É. Você quer comprar? Não, claro que não. Se eu comprar, eu sou mandado embora, gente. Sexto lugar aqui, Daihatsu SW. Isso daqui acho que era uma... Grand Move, é isso aí, ó. Daihatsu Grand Move. 99. Tá aqui, ó. Olha só, que legal, hein? Poxa. Cara, ele foi muito carinhoso na descrição. Ó, verniz queimado, ó, pequenos amassadinhos, verniz queimado, capô, carro alinhado e liso de lata. Interno em ótimo estado, não arrasa com manchas fases laterais. Suspensão ok, freio ok, elétrica, pneus traseiros 50%, dianteiros semi-novos, com poucos meses de uso. Câmbio perfeito, motor precisa de reparo, está consumindo óleo. Observação, veículo jura que o motor tá consumindo óleo. 7 pau e 900. Mano, eu não pago nem os 1.500 reais do Destruction Derby. Não. Falando nisso, tem um carro, sei lá, no Destruction Derby. Qual? Bom? Não. Você arrumou um carro pra ir no Destruction Derby? Barato? Eu vou no Destruction Derby, então. Discovery 2 V8 em sétimo lugar aqui agora. Olha só que lugar, hein? Tá, você vê que esse carro, ele tá ele num combina lugar... combina com o ambiente, né? Ele tá ornando ali. Uma pessoa que tem posses aqui, ó. Que fica um sofá aqui com uma pá de muamba aqui do lado de fora da casa. Né? Realmente uma pessoa que tem dinheiro pra manter um carro desse. Né? Olha nossa, lá. Que bonito. Né? Poxa. Eu acho um carro bonito. Eu acho bonito, né? Mas com certeza essa pessoa aqui... Não, imagina. Não tem condições de ter um Land Rover desse nem em 1961. Porque, mesmo que for pra ela um resto de rico, é muito caro a manutenção, sim, tudo. Tá um ano parada na minha garagem, pois perdi a chave. O chaveiro colocou um scanner sem ser o Nanocon, então bloqueou o módulo. Comprei a chave e o módulo. Chamei o Fábio da Nanocon, mas ele só conseguiu abrir e fechar o carro na chave. Dá a partida e morre, não sustenta. E a luz SM fica piscando. Então, resolvi vender do jeito que tem, do jeito que tá, quem tiver interesse. Encontro em Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. Pedindo 20 mil, aceito trocas. Mano, ele perdeu a chave, velho. Cara, ele revoltado. Tem um carro da hora, ele perdeu a chave do carro dele. Eu faço proposta nesse carro. Quanto? Pago 2 mil reais. E vai trazer ele como? Gil? 2 mil reais, é a minha proposta. Se o dono estiver vendo aí, pode me chamar. Você gostou, né, delas? Gostei. Em oitavo lugar, Lexus ES 300 99-2000 impecável, somente 22 mil reais, ó. Tá aqui, ó, Lexus parado em cima da calçada, né? Pode ver que é uma pessoa que tem posses também. Então, não é lugar que para em carro em cima da calçada, é um lugar de posses. Aparentemente. Mano, vou ser bem sincero, ó. O carro tá ok, assim, mas, mano, eu não pago 22 pau nisso aqui. Isso aqui é um casamento, velho. Eu duvido esse cara vender esse carro. Quanto tempo tá de anúncio? Já mostra? Aqui, acho que não dá pra ver. Publicado em dia 10 do 6, é novo. Onde você vê isso? Lá em cima, sobe. Ali, ó. Ah, publicado tá. 10 do 6. 10 mas 10 é que ele fica atualizando, entendeu? Todo mês o cara vai lá, nossa, tira o anúncio do ar e põe outro. E é da praia. Da praia, isso aí. Não serve nem de barco, porque é o tipo de bosta afunda. Que afunda. Em nono lugar aqui agora, Mazda Protege. Protege. Como que vocês não conseguem proteger? Mazda protege, ele não te protege de nada. Né? É, umas linhas diferentão aqui, assim, nossa, ó, todo queimado, parece que pegou fogo no capô.
câmbio automático, mas ó, alguém já vomitou aqui naquele banco? Vou falar, o carrinho até que tá inteiro por dentro, assim, olhando, assim, né, na situação, alguém já, mano, a pessoa fez um negócio aqui. Né? Carro completo, original LX, cabeçote fora para instalar, não está andando. Puta, só imenou, o carro não tá andando, o cara tá pedindo 4 pau. Pera aí, né, moço? Eu nem faço proposta, faz proposta? Não, o carro não tá andando. Bom. E aí, o cara não tá andando e ele é de Pontal da Talaia. Exatamente. Se vocês quiserem ver 10 carros só pra você rodar, que é tipo meio carro de golpista também, clica aqui, Eus Esportes para os membros aqui, bolinha pra se inscrever no canal, dá um pulo aqui na Auto Super Store, tamo junto, é nóis.